Pensando unicamente em vender, vender, vender. Por que esse nome, Bottini? Por quê? Porque eu, Bottini, sou um verdadeiro tarado por vendas. Verdade? Eu só penso em vender, vender, vender. De manhã, de tarde, de noite, passeando, viajando, pedalando, namorando. Eu, Bottini, só penso em vender, vender, vender. E olha, atenção. Isso vai virar uma praga na cabeça de vocês e é assim que funciona. É, vai ser uma lavagem cerebral, uma verdadeira hipnose. Vocês vão sair daqui pensando unicamente em vender, vender, vender. E os efeitos começam rapidamente. Vão começar agora à noite. Sim, já estou imaginando vocês, queridos convidados, no banho. Que cena linda, hein? Chuveiro, vapor, água, shampoo, sabonete que escorrega. Aquele momento relaxante. Mas vendedor não pode relaxar muito. Por isso, no meio do seu banho, vai surgir do seu lado um vendedor pelado. Quem é? Eu, Bottini. Esse rapaz imaginou a cena, hein? Oh, que isso? Imagina, imagina. Pensa assim, ó. Bottini pelado. Vender, vender, vender. Mas olha, não basta, viu? Hoje em dia, mercado competitivo, concorrido, muita empresa, muita marca, muito produto, muita promoção, muito preço, e-commerce. Então, nós temos que pensar em vender, vender, vender tudo. Esse é o nosso lema. Tem que chegar na empresa já pensando nisso, em acabar com o estoque. Então, o lema verdadeiro que eu quero que fique grudado na cabeça de vocês de hoje em diante é vender, vender, vender tudo, socando o ar comigo em 3, em 2, em 1. Qual é o nosso lema? Vender, vender, vender. Mais uma, mais forte agora, todo mundo com o braço para o alto, porque vendedor tem que ter energia máxima. 3, 2, 1, qual é o nosso lema de vendas? Vender, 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 vender tudo! Boa, palmas para vocês aí, gostei! Tudo na vida é venda, essa é a minha tese. Tudo na vida é uma venda e todo mundo é vendedor. Somos todos vendedores e estamos sempre vendendo alguma coisa. Um produto, uma ideia, um serviço, um projeto novo na sua empresa, uma entrevista de emprego é uma venda. Na sua casa, na hora de decidir para onde vamos jantar, qual é o restaurante, qual é o roteiro de viagem, isso tudo é venda. Então a gente vende dentro de casa, vende na rua, vende na empresa, vende com cliente, vende sem cliente. Tudo é venda e todo mundo é vendedor e todo mundo também é cliente. Pensando assim, eu garanto para vocês que vocês vão abrir novas portas, vocês vão ter uma mente mais abrangente. Quem pensa como vendedor sempre sai na frente, porque quem pensa como vendedor abre novos caminhos e enxerga oportunidades incríveis que a pessoa que não pensa desse jeito não enxerga. Então, se você pensar como vendedor, sempre fará mais sucesso, vai ter mais amigos, vai também ter mais metas batidas, mais dinheiro no bolso. E lembre-se também, tudo na vida tem origem numa venda. Para pra pensar nisso. Tudo na vida tem origem numa venda. A cadeira onde você está sentado tem origem numa venda. Essa câmera tem origem numa venda. A sua camiseta bonita tem origem numa venda. Tudo, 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 sem exceção, tem origem numa ação de compra e venda. Até eu, Bottini, tenho origem numa venda. É verdade, Bottini? Sim. Vou contar rapidamente essa história. Há muitas e muitas décadas,
meu pai, seu Zé Bottini, lá em São Paulo, caminhando pelas ruas, se deparou com uma moça muito bonita, Dona Nilce. Aí meu pai, Zé Bottini, olhou para aquela menina e pensou, vou me vender para essa mulher. Aí seu Zé, vendedor, chegou lá e abordou a moça como faz um bom vendedor. Uma abordagem simpática, sorriso, simpatia, animação, motivação, energia, boa comunicação, marketing pessoal, identificação, geração de empatia com o cliente. Resultado? Ele pensou, essa cliente já está encantada com o produto. O que eu vou fazer agora? Vou fechar essa venda! Lá foi meu pai. E fechou a venda? Como foi o fechamento? Nheque, nheque, nheque. Fechou a venda. E olha, ainda bem. Resultado da venda, bebê Bottini. Bottini! Mas se não fosse a venda, eu não estaria aqui hoje. Então, palmas para quem é vendedor! Eu quero falar sobre encantamento. Não é técnica de venda tradicional. Eu não uso isso.